Você perdeu a sua chance. Vou usar essa tecnologia pra pegar os fragmentos eu mesmo. Sem chance, Shadow. Eu sei do que você é capaz e isso não vai rolar. O Nine e os outros são reais. E o único jeito de você pegar minha tecnologia é por cima do meu cadáver. Poderia pelo menos deixar eu terminar o que eu ia dizer? Um já foi. Faltam três. Quer de volta? Vem pegar! Eu peguei todos. Agora eu posso passar pelos portais também. Tem certeza disso? Falta um. Tenta a sorte, irmão. Não, eu tô de boa. Hã? Não! Tchauzinho, Sonic. Eu te vejo em casa. Não, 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 não! Uou! Ah!